No Brasil, mais de 60 milhões de pessoas não receberam a dose de reforço. E parece que aqui em Goiânia não está muito diferente, né, Paty? Pois é, mano, aqui em Goiânia, cerca de 250 mil pessoas não tomaram nenhuma dose da vacina contra a Covid até hoje, viu? A gente vai conversar sobre esse assunto aqui com o Ives Mauro Ternes, que é superintendente de Vigilância em Saúde do município de Goiânia. Ives, bom dia. Muita gente ainda não tomou a primeira dose e quem está procurando muitas vezes não encontra também, né? Bom dia mais uma vez. Bom dia, Manuela, bom dia a todos. É isso mesmo, nós estamos com um grande quantitativo de pessoas que ainda não tomou, né, a segunda dose de reforço, cabendo destacar para a população acima de 30 anos, temos cerca de 22% ainda de pessoas que tomaram a segunda dose. Então, nós temos vacina suficiente para atender essa população e a procura que nós estamos tendo nesse momento é para vacina infantil, né, onde o Ministério ampliou a vacinação tanto para 5 anos quanto também a primeira dose de reforço para a população até 12 anos, mas não enviaram doses ainda para nós. Então, estamos tendo essa demanda para a vacina infantil, mas infelizmente a dose de reforço para a população, para adolescente e para adulto ainda está a desejar. Existe uma fila de espera aqui também, como foi noticiado lá em Aparecida? Sim, nós estamos fazendo essa fila de espera que a gente chama de Xepa, né? Xepinha, que é a vacinação para crianças menores de 5 anos. Porque quando nós abrimos o frasco de segunda dose para as crianças que fizeram a primeira dose até 3 anos, esse frasco ele tem que ser utilizado no prazo de até 6 horas. Então, para haver a otimização dessas vacinas, nós fazemos essa lista de espera para proporcionar aquelas crianças que ainda não se vacinaram e são elegíveis para poder se vacinar nesse momento. Agora, eu conversei há pouco com funcionários aqui do CIAMES, né, no setor Pedro, na central de imunização, perdão, e eles me disseram que muita gente tem procurado a primeira dose, mas que para essa demanda não tem, né? Isso mesmo. Pessoas que vêm espontaneamente para fazer a primeira dose de crianças, né? Nesse caso, para menores de 5 anos, nós não temos vacina disponível. Estamos aguardando o repasse do Ministério da Saúde e a vacinação para a primeira dose dessa faixa etária somente em lista de espera. Como está a situação da Covid hoje no município? Bom, nós estamos com uma tendência de queda dos casos, né? Na data de ontem, avaliando a nossa testagem ampliada, a positividade já está em torno de 15%. Na semana passada tivemos uma positividade em torno de 25%, mas nesse período chuvoso é importante, as pessoas tendem a se aglomerar, é importante a cautela prevalecer e a gente atualizar o nosso cartão vacinal. Por que é importante ter todas as doses? Bom, os estudos já têm demonstrado que a efetividade da vacina reduz tanto as internações quanto os óbitos. Conseguimos passar pela primeira onda, pela segunda onda e também dessa variante Ômicron, fazendo a vacinação do público, principalmente o público de risco. E estamos observando que nas taxas de internação, a grande maioria das pessoas são pessoas com esquema vacinal incompleto. Então, a atualização do cartão vacinal é extremamente importante. Quantas pessoas podem encontrar a vacina aqui em Goiânia? Todos os postos de saúde estão disponibilizando ou ainda não? Sim, nós temos mais de 70 salas de vacina que fazem a vacinação contra a Covid no município. Para vacinação infantil, acesse o site da Secretaria Municipal de Saúde, confira os locais que estão fazendo a vacinação da população menor de 5 anos, porque nós otimizamos a vacinação em poucos locais para também garantir a utilização desses frascos. Como eu disse, temos poucas vacinas disponíveis e temos que otimizar a utilização para evitar a perda. Muito obrigada pelas informações, Manu. Tá aí a importância, né? O Ives falou aqui sobre a questão das internações, né? A maior parte dos casos é relacionada àquelas pessoas que não têm o esquema vacinal completo, né? A gente já está na quarta dose para pessoas que não têm a imunodeficiência. Para quem tem, já está na quinta dose desde o ano passado, né? Então tem que ficar atento ao calendário vacinal e se proteger, né, Manu? Sem dúvida alguma, Paty. Tem que se proteger o máximo possível, né? E a vacina é a melhor arma.